O novo modo, 2 killers contra 8 survivors, quebrou o Dead by Daylight, tanto figurativamente como literalmente. E graças a esse modo novo, o jogo bateu 99.900 pessoas simultaneamente no Steam. É um recorde que não era visto desde 2021, superando então todos os eventos e lançamentos dos últimos anos, incluindo DLCs famosas. Teve mais gente interessada no 2 contra 8 do que interessada na Lara Croft, no Chucky, no Alan Wake. E isso foi alguns minutos antes do DBD liberar o período gratuito de fim de semana. Então, até segunda-feira, se você não testou o Dead by Daylight ou quer recomendar para algum amigo, a hora é agora. Inclusive, se você está naquele esquema de cross-progression, de liberar em outra plataforma, eu imagino que se você baixar de graça lá, você consiga entrar também só para ativar. Não sei. E o marketing da Behavior tá bem pesado para esse modo. Estão chamando influencers fora do nicho de terror, muito menos de terror assimétrico, para divulgar o game, comerciais em redes, em aplicativos. Tá sendo uma grande aposta esse modo. E tá valendo a pena? Bom, tem lados muito bons e tem lados não tão bons. Você já se perguntou quantas megs são necessárias para se fazer um gerador? Pelo visto, muitas. E o DBD está com bastante player, mas não está tão bem distribuída a proporção entre survivors e killers, ao ponto de que para achar a partida de sobrevivente tá até bem rápido, mas de assassino as chances são de que você vai ficar morfando no lobby por horas e horas. Inclusive, eu vejo muita gente falando: ah, Behemoth nunca se interessou nesse modo. Eles já se interessaram sim, mas eles sempre tiveram esse medo. Um dos motivos para ele não ter vindo mais cedo é que eles falaram que o matchmaking é o principal dilema em um jogo assimétrico. E eles estão, inclusive, agora, assim que saiu o modo, dando um incentivo muito grande para que a galera jogue mais de survival e alivie a fila de killers. Tem muita gente querendo jogar de killer e pouca gente para ser sobrevivente. Então, mais de 400% de Blood Points adicionais na partida, algo que só vimos na Bloody Moon no começo desse ano, e ainda assim na Bloody Moon a Behavior demorou para liberar uma porcentagem tão alta quanto 400%. Por isso, eu sinto que o modo realmente não deve ainda ficar de maneira permanente no jogo. Nesse vídeo vamos conversar sobre as melhores coisas desse modo, dilemas para o futuro e se realmente deveria ser permanente ou não, dicas de como se sair bem enquanto ele durar, inclusive, tudo aqui nesse vídeo. Lembrando que a data inicial para ele ser removido é no dia 8 de agosto, pertinho da PTB do Castlevania, que está marcado para o dia 6, mas esse evento pode ser estendido. O Call Shuffle, é bom lembrar, foi estendido por apelo da comunidade. E se quiser saber mais de como a mecânica do evento é em si, eu vou deixar um vídeo linkado, vou só repetir alguns assuntos aqui, mas naquele vídeo está mais chegado o conteúdo. Só duas correções. Lá eu falei que uma partida normal de DBD existem 8 geradores espalhados pelo mapa, e qualquer ser com mais de 2 neurônios sabe que isso é mentira. São 7, desculpa, eu sou noob. 8 geradores são aqui no modo 2 contra 8, 8 para serem feitos, que termina esse modo no dia 8 do mês 8. Por isso eu acho que era tanto 8 que bugou meu cérebro, perdão. E eu também falei que nesse modo existem duas escotilhas, o que não é verdade, são três. É que na live dos devs eu escutei os desenvolvedores lá falando que eram dois que surgiram, e por algum motivo essas três escotilhas só surgem quando tem dois survivors vivos. Então nem faz tanto sentido assim serem três, não dá para três survivors escaparem pela hatch, essa é a lógica, mas são três escotilhas. Enfim, bora lá, siga no calendário de brindes de login diário, que resetam todo dia ao meio-dia, horário de Brasília. E tem uma nova coleção de skins inspirada nesse modo. É uma coleção permanente. Ela vai ficar à venda mesmo depois que esse modo acabar, possivelmente para o Fragmentos Iridescentes daqui a um mês. E finalmente levaram a sério a piada da Nia, seu killer. Ela virou quase a filha da Adriana. A melhor parte do 2 contra 8. Divertido pra caramba. Eu sempre fui um dos menos entusiasmados com esse modo. É uma questão até meio óbvia quando a gente pensa: ah, pensa no modo novo para DBD. É só dobrar as coisas. E eu estava enganado, eu me diverti bastante com as partidas. E isso jogando muito mais de survival. Esse modo parece não ter MMR, ou seja, aquele pareamento por habilidades e horas jogadas, que já não funciona muito bem no DBD tradicional, mas aqui ele realmente parece estar desativado. Eu tive partidas que gente do meu time não sabia fazer nada, outras que os killers pareciam estar jogando pela primeira vez com aquele personagem. Em outras, vinha o esquadrão de elite, geral lupando bem pra caramba, a Nurse acertando blink absurdo, machadinha vindo dos céus, e eu acho que isso até acrescenta ao caos. Apesar de termos mais pessoas na partida e objetivos a mais para serem feitos, a dinâmica tem sido algo muito mais rápido que um DBD tradicional. Sempre está acontecendo alguma coisa na partida. Quando um gerador é completado ou um killer chuta um gen, ele revela a aura de uma certa galera, então não existe opção de ficar stealth. Meu caro Survivor
Fica atento se aparecer o ícone ali revelado no canto direito da tela. Quer dizer que o killer tá te vendo, não fica agachado escondido atrás de uma pedra. Tem até um alerta sonoro para te avisar. Eu achei que de início não valeria muito a pena chutar geradores, vale notar que o chute aqui faz o gerador até regredir bem mais rápido que o normal, mas o efeito da perk não ao de se esconder do cavaleiro como kit base está sendo muito útil mesmo e gera uma dinâmica completamente diferente na partida. Tem gente indo pro gancho o tempo todo, em algumas partidas eu simplesmente não conseguia ficar parado, tocava em um gerador, aparecia uma gaiola do meu lado. Salvava a pessoa, enquanto eu estava salvando, apareciam mais duas. As gaiolas elas seguem uma lógica parecida com as do cabeça de pirâmide mesmo, elas surgem no canto oposto de onde o killer pisou, então killers fiquem atentos principalmente no endgame, mandar alguém pra gaiola, você pode estar teleportando a pessoa para mais perto do portão de saída, dá para trigonometrar o possível surgimento de onde uma gaiola vai sair. E se o killer conseguir identificar onde ela nasceu, ele não vai conseguir camperar, porque ela vai se teleportar de novo, caso ele se aproxime muito. Essa velocidade de partida, por hora, tem um lado ruim, porque você demora 3 vezes mais procurando uma partida de killer do que jogando uma. A demora do matchmaking não tem uma solução óbvia. Aqui a gente tem a necessidade de encontrar bem mais survivors disponíveis do que numa partida normal de Dead. Tem uma divisão de modos agora, ou seja, ainda tem gente jogando o DBD tradicional, tem gente no 2 contra 8, então divide o público. Apesar de não ter MMR, o que puxa a pessoa de qualquer nível, a qualquer momento, há uma restrição grande de killers. No momento, apenas 5 podem ser usados e não podem ser repetidos, então você, killer solo, que quer jogar de caçadora, vai ter que esperar surgir um lobby na sua região com 8 sobreviventes disponíveis e que o killer amigo também não seja uma caçadora. Dá para resolver isso colocando survivors bots, se não encontrar players suficientes a tempo, é algo que jogos de Battle Royale costumam fazer, mas eu evitaria essa solução, não é algo que eu gostaria, eu jogando de killer não gostaria de enfrentar bots, senão eu só jogar de Adriana no modo normal. É algo que com o tempo vai melhorar quando mais killers estiverem disponíveis em versões futuras no 2 contra 8, e eu sei que machuca dizer killers, mas o modo vai precisar ser mais atrativo para survivors. Particularmente, eu tô gostando muito do jeito que ele tá, enquanto survivor que joga solo. Mesmo jogando solo, a gente sabe que existem riscos das partidas serem muito ruins, mas tá tão caótico que eu acho que vale a pena. Até numa partida ruim, você se diverte, você não fica... Fiquei 4 geradores parados, sem fazer nada, e na minha primeira interação eu morri instantaneamente. Não, você provavelmente vai ficar se mexendo a partida inteira, é bem mais dinâmico. Até o momento só estão dando Blurry Points de brinde para você jogar de sub, mas eu acho que se começarem a dar XP, que dá fragmento iridescente, também como um extra para survival, com certeza mais pessoas se interessariam, porque player tem muito player jogando, mas não está distribuído tão bem. E isso não é algo que a Behavior pode resolver tão facilmente, é um problema bem sério, todo jogo assimétrico passa por algo assim. E eu acho que esse modo é ótimo no sentido em que as chances de você ser camperado e tunelado são bem menores. Sempre que eu vejo algum sub que largou o DBD ou que tá triste, fala: ah, tô sendo muito campado, tô sendo muito tunelado. Aqui não é que seja impossível de acontecer, mas o killer não sabe exatamente onde você foi enganchado, não sabe quando te desengancharam pelo alerta sonoro, só pela HUD. Tem muita gente na partida, às vezes com personagens repetidos, é difícil de saber quem é quem, os mapas são imensos. Como eu já disse, as gaiolas mudam de lugar se o killer camperar. Tudo bem que não tem nem ataque decisivo, nem extraoficialmente, mas ainda assim, a única vez que eu fui tunelado jogando 2 contra 8 foi mais por vacilo dos outros subs. Aqui a gente tem muita gente para dar body block, então se o time for eficiente em te ajudar, eu acho que esse problema aqui é reduzido. E se cada um dos killers focar muito em alguém, tem possivelmente 6 outros subs fazendo gerador ao mesmo tempo. Então, eles provavelmente vão perder a partida, levando só 2. O único ponto que aqui pode ser muito chato é o slug, deixar sangrando no chão. Bom, o time tem que vacilar muito para os 8 estarem derrubados ao mesmo tempo. Mas aqui eu já acho que o slug é bem menos desnecessário do que no modo normal. No modo normal, muitas das vezes é uma estratégia, que existe sabotagem, existe flashlight save, você tem o tempo de levar até um gancho. Aqui não tem sabotagem, não tem que perder tempo levando para um gancho, correndo o risco de nem conseguir botar no gancho. Mas ainda assim, algumas pessoas que querem fazer apenas, sei lá, para destruir a graça da partida dos outros, estão deixando alguns sangrando no chão. São casos raros, mas eu acho que não faria mal o já antes sugerido inquebrável kit base nesse modo, ainda que demorasse mais que o inquebrável normal, porque ele já está presente no modo até. Só que a pessoa tem que estar no seu último gancho. Quando ativa aquela quarta perk, a perk da autocura, ela tem um efeito secundário que é o inquebrável kit base. Só que demora um pouquinho, eu acho que ele poderia estar disponível, esse efeito, já no primeiro gancho, sem precisar de nenhum requisito.
só para evitar essas coisas, porque não é um modo para se levar a sério, e não tem problema nenhum se você quiser levá-lo a sério, o jogo é seu. Mas é que não faz sentido mesmo, com a ausência de MMR, você serve pode estar lutando um killer que acabou de comprar o jogo, e você killer tá sorrindo feliz da vida porque você acabou de amassar uma mag que nem sabe o que é um fast vault. E tá tudo bem você discordar aqui, eu penso mais para edições futuras, caso adicionem, sei lá, os gêmeos e o Oni, e aí eu acho que vai começar a ser um problema mais comum em matéria de slug. Por hora tá sendo bem pontual, pelo que eu tenho visto. E claro, a pior perturbação de lobby solo são os serves. Você jogando de serve, seu maior inimigo é o outro serve. E aqui esse problema pode ser em dobro, porque tem muito mais random na partida. E os randoms aqui, eles podem ser super inúteis. Claro, existem 7 pessoas para te salvar no gancho e nenhuma vai. Esses aqui não tem solução mesmo, só atacando do alto de uma colina e torcendo para a próxima encarnação vir melhor, mas faz parte. Olhando a perspectiva dos killers, a gente tem fatos curiosos aqui. Eu acho que 95% da comunidade deve concordar que a Nurse é a mais forte do jogo. Alguns colocam o Billy junto ou acima dela até hoje em dia. Mas aqui, eles talvez não sejam a melhor ou mais divertida opção. O Caipira aqui, ele tem um papel gigante de suporte. A serra dele não derruba com um golpe só, mas enquanto ele estiver correndo com a serra perto de alguém, essa pessoa, esse survival, vai ficar exposto. Então a melhor estratégia que eu tô vendo aqui é o Billy com um killer de M1, preferencialmente o Spectro, passando do lado dos subs, e aí vem esse killer, o Spectro, e derruba com um golpe só. São dois killers velozes, o Wraith é muito bom para pegar o primeiro hit fácil, e esse é o melhor duo para acabar perseguições em segundos e já partir para a próxima. Mas a caçadora não é de se ignorar, inclusive, é mais que eu tô vendo, parece o mal do caçador e seus amigos, do que 2 contra 8. Ela tem 10 machadinhas e menos tempo de espera para puxá-las. Os subs estão sempre próximos, igual baratas. Se você for bom de mira, dá para derrubar ou ao menos ferir um monte sem precisar recarregar, e depois é só sair pisando. A Nurse é a Nurse, mas apesar dela aqui também estar melhor do que sua versão base, é difícil ela conseguir os 3 blinks, que aí é o poder máximo dela aqui. Tem que estar muito perto do outro killer para liberar essa função. Eu tive uma partida que era Nurse e Trapper, eu estava lupando o Trapper por milênios e a Nurse estava solando os outros 7 subs, ela estava apanhando muito. 7 sobreviventes apanhando para uma Nurse. Ela é forte pra caramba, não tem como negar. Mas, de todas as opções, eu acho que é a menos interessante aqui. Até mesmo o Trapper tem uma sinergia mais legal com os outros killers. Ele pode sim perder um tempo no começo da partida setando as coisas, e que o tempo é mais precioso do que uma partida normal. Porém, depois que você setou, os subs estão lascados. É muito difícil manter atenção no Trapper, no segundo killer e nas armadilhas. Lembrando que aqui, os killers são imunes a pisarem nas traps. Minha sugestão, se você está jogando de dupla com um amigo, em call, é um de Billy e o outro de Spectro, ou um de Caçadora e o outro de Spectro ou Trapper. E só se um de vocês for realmente muito bom de Nurse, aí sim, porque a Nurse tem uma fraqueza, que são as classes Escapista e Scout, não que isso mate a personagem, longe disso, mas faz requerer ter mais noção de jogo. E tudo tem dois lados, com tanta leitura de aura, se você for bom de Nurse, você pode ignorar tudo que eu acabei de falar e aproveitar os wall hacks que as habilidades de leitura de aura estão dando, que com certeza você vai amassar. E se tá jogando solo, eu acho que a caçadora é a melhor escolha individual. É a que menos depende dos outros, eu vou falar mais dos mapas ainda, mas tirando da enfermaria conturbada, todos os outros mapas são ótimos para arremessar machadinha de onde quiser, por cima de loops. Ainda que o killer random, seu amigo random, seja uma batata, você pode fazer o seu trabalho de boa sendo uma caçadora. É muito importante, fundamental, você decidir o que fazer. Perseguir um serv bom, sozinho, é certeza de derrota. É interessante ficar juntos e derrubar o mais rápido possível em dupla mesmo, porque os servs têm mais recursos nesse modo. Eles têm mais pallets, têm mais janelas. A partida é rápida demais. Aqui parece existir até uma inversão, não sei se você vai concordar, porque graças aos slowdowns de perks tradicionais, no modo normal, a possibilidade de trigen, o tamanho reduzido de mapas, muitas vezes os killers têm controle do fluxo da partida, muitas vezes, não é sempre. Ele consegue então segurar um tranco no final, ainda que alguns geradores saiam muito rápido. Aqui é mais difícil, é muita doideira acontecendo ao mesmo tempo. Eu tive um time que conseguiu a proeza assim de deixar todos os gens faltantes em uma área, mas é bem raro de acontecer e é bem difícil a partida se estender muito no final. Um fato curioso são os baús. Aqui eles dão qualquer tipo de item e alguns são pouco úteis, tipo caixa de ferramentas, roxas que servem para sabotagem, sendo que não tem gancho. A lanterna é a mais curiosa ainda, porque não existe flashlight save normal, o killer não pega no ombro,
Mas existe Grab Save, seja em gerador, seja pallet ou até armário. E não só no armário, mas o armário está com Locker Save de volta, que ele não existe mais no DVD normal. Existem totens, apesar de não termos nenhuma habilidade relacionada a eles, talvez uma classe antiga envolvesse Rex ou Benção e não veio para a versão final. Imagino que caso a Reg e a Bruxa entre no modo poder dela, seja relativa a totens. Por enquanto, só serve para fazer pontinhos extras que, claro, fazem sempre bem, né? Eu gostei das categorias de sobrevivente, eu acho que a mais fraquinha acaba sendo a do médico, a velocidade adicional de cura não é tão boa assim, ajuda, mas não compensa ser uma classe exclusiva para isso. O efeito de ver a aura dos outros subs feridos é bem legal, principalmente para você poder ir da body block no killer e proteger essa pessoa. A de guia é muito boa, desde que você saiba acertar great skill checks, ótimos testes de perícia. Um gerador com 4 pessoas nele ao mesmo tempo, que todos saibam acertar great, ele é completado muito rápido. Ela é um pouco redundante no começo, todo mundo nasce perto de gerador, todo mundo nasce junto basicamente, então ajuda nesse skill check, mas a outra habilidade de revelar aura não é tão útil, é mais pro fim de jogo mesmo que ela acaba servindo mais. As duas melhores classes, na minha opinião, são escapista, não só arrancada explosiva é ótima no modo normal, aqui ela também é, e tem janelas de oportunidade, os mapas são diferentes, é bom saber onde tem pallet, onde não tem pallet é melhor ainda saber, porque já gastaram. Tem maior velocidade enquanto ferido, que faz muita diferença no 1 contra 1, só que essa vantagem então depende mais do vacilo dos killers. Mesmo se você for muito bom de chase, o cara, o rei da perseguição, não tem como fugir de 2 killers ao mesmo tempo por um longo período se eles souberem o que estão fazendo. Um vai para o lado e o outro vai para o outro e acabou. Enquanto você está gastando recurso, ele vem e te bate. Sem falar dos killers de projétil. Por isso, a classe que eu acho mais consistente é a do Scout. Você pode até teoricamente ser o inútil da partida, de não tocar em gerador, de não salvar ninguém, mas eu acho que a função do Scout é ser aquele cagueta o tempo inteiro, você acha um lugar perfeito para poder observar o território e ir você perseguindo os killers, porque no começo da partida você já deveria sair e ir atrás dos killers. Quando você estiver olhando para eles, todo mundo vai ver a aura deles também. É fácil de cara saber se é um trapper e onde que ele tá botando a armadilha, se a enfermeira tá mirando o blink para um lugar em específico, no meio da chase até, se a caçadora tá tentando acertar um snipe super doido. O ideal é ter pelo menos um scout na equipe. Eu acho que um só já basta, talvez dois caso um morra, e o resto use bem a informação fornecida por ele para já saber o que fazer e quando fazer. E quando eu digo de fazer, por favor, salve a galerinha do gancho. A galera tá morrendo no primeiro enganchamento nesse modo. Tem muito survivor, isso não faz sentido. Antes da gente falar de mapas, um fator interessante é que numa partida normal de DBD, se alguém desconectar, um bot vem e assume o lugar. E aqui acontece a mesma coisa com o Killer. Eu ainda não enfrentei Killer Bot. Falaram que o Spectro não usa o poder. A Behavior sempre falou que tem problema em desenvolver Killer Bot porque é muito complicado de você criar cada um que saiba usar perfeitamente o poder. Só o Trapper quer botar armadilha no chão. Mas eu queria saber se vocês estão tendo experiências boas de bots, tipo o bot da caçadora. Ele tá acertando machadinhas ou ele nem tenta acertar? Os mapas escolhidos eu acho que foram bem acertados. Não temos nenhum mapa fechado dessa vez. O mais próximo disso é a enfermaria conturbada com o prédio principal, que acabou me parecendo o mapa mais serviçaide do modo. É um prédio bem forte. Mas de resto, os loops estão bem distribuídos, os geradores também. Mapa é uma coisa difícil de fazer e a Behavior, na minha opinião, tem errado bastante no modo normal. Mas aqui, ainda que seja caótico, tem lugar com 3 pallets coladas, loops com 2 pallets, uma do lado do outro, loops bons, não é igual o da praça de Greenville. Aqui faz sentido, porque não é para um killer enfrentar aquilo sozinho. A pergunta que não quer calar, esse modo deveria ser permanente? Aqui eu acho que eu sou opinião minoritária, eu acho que ele deveria ser rotativo, realmente abraçar essa ideia de modo pare e toda vez que ele vir, vir com novidades, com coisas diferentes, não só liberar mais killers e mais mapas, mas mecânicas novas mesmo, com o tempo ser algo até mensal, algo para tapar buraco enquanto a gente espera lançamentos, como está sendo agora, enquanto aguardamos a PTB do Castlevania, e tendo os ajustes necessários enquanto isso, para aí sim virar algo permanente, porque ele não tá perfeito, não só em questão de performance, mas de bugs. Tem muito spot travado também no mapa, killer não consegue passar, mas sub consegue. O jogo não tá rodando tão bem em certos hardwares. A Behavior não desativou o reino Autohaven, porque um dos mapas tá no 2 contra 8, e já tem pouquíssimos mapas ali, e é um bug consistente, um bug que quebra a partida. Então, é ruim, não tá legal.
Eu acho que esse modo ele abre muito mais possibilidades até para outros modos futuros, outros eventos, com mais personagens até em uma partida, ou menos, não necessariamente um 2 contra 8 sempre. Eu até penso em fazer um vídeo mais elaborado quanto a isso, eu estava tendo mais ideias esses dias. Mas a Berriba tem tantos personagens legais, sejam originais ou licenciados, que seria bacana um evento ou um modo para dar destaque a ele, igual tivemos o My Little Pony, mas ali era mais zoeira, né? E eu digo destaque não só como skin ou lore que a gente tem nos passes, mas, pô, nesse modo dá para você montar um lobby com 8 personagens de Resident Evil. Isso é algo surreal, não é? Então imagina uma mecânica de zumbis presentes em um 2v8 temático de Halloween. Todos os killers teriam zumbis, ou então os 8 subs versus um killer só, que seria o Nemesis, e esse Nemesis teria uma bazuca finalmente. Claro, são só ideias soltas, mas eu tô bem satisfeito com esse modo, mais do que os outros que tivemos, principalmente por essas possibilidades que ele traz, e o jogo tá rodando relativamente bem, com suas devidas exceções, para a gente trazer coisa mais bacana no futuro. Então eu quero ver tanto ele como o Kel Shuffle de perks aleatórias sendo eventos presentes, comuns, espalhados ao longo do ano, e que a gente ajeite aos poucos o problema do matchmaking, que aí é surreal você baixar o jogo e não conseguir ficar 20 minutos esperando partida como se fosse uma PTB. E também tem aquela ideia de marketing: quando algo é novo, ele é muito legal, ele atrai muita gente, mas a tendência é que a galera perca o interesse com o tempo. Fortnite é um ótimo exemplo disso. Ele tem vários modos que não vingaram, alguns são rotativos, e quando esses rotativos voltam, a galera curte por um período e eles vão embora de novo. E outros vingaram tanto que são permanentes, até revitalizaram o jogo. O 2v8 pode ser esse modo do DBD, mas eu acho que ainda não o é. E você, o que que tá achando? Deixe sua opinião nos comentários. Um fortíssimo abraço e até mais!